Carregador magnético. Um super carregador. Vem com três adaptações. Smartphone, Moto G e Samsung. Macio cabo. Ui! Essa ponta aqui acende. Quando você conecta na tomada, conectado na tomada. Aí ele acende, ó. Show, né, esse carregador? Aqui, ó. Conectado. Tá vendo a luzinha aqui? Eu amei esse carregador. Prático. Você encontra na loja do Quai.